Pois pega. É filme isso aí. Olha só. Nesse momento aqui a gente tá acompanhando bem próximo a uma residência, ó. Olha só. Olha só, essa residência aqui está praticamente ameaçada aqui pelo fogo nesse momento. Olha só a altura das chamas. A gente vê aí as consequências, né? As consequências da inconsciência, às vezes, de algumas pessoas de atear fogo de maneira descontrolada. E aí provoca um incêndio como esse aqui, né? Esse incêndio aqui foi. Olha só. Estamos aqui ao lado da Maria do Rosário, balneário. E aí a gente observa realmente essa área aqui, ó, que tinha uma vegetação bastante verde, agora sendo destruída aos poucos aí pelo fogo. Profissionais, os bombeiros nesse momento estão em outra ocorrência lá na Vila Paraíso, e os profissionais da Secretaria de Meio Ambiente e Defesa Civil já terminou a água que eles estavam utilizando aqui, e agora eles foram reabastecer para retornar aqui. E aí a gente vê uma área sendo destruída aí pelo fogo. O período do BR Obró fica muito sensível realmente a vegetação, o meio ambiente muito prejudicado. Quando um fogo chega dessa forma aqui, olha só quanto já se destruiu aqui. O meio ambiente realmente aqui fica no prejuízo, né? E aqui pessoas observando. Vocês estavam ali na balneária, é isso? Era. Aqui geralmente é provocado, né? Essa situação aqui, né? Olha só o prejuízo que a natureza já sofreu aqui, ó. Uma área que antes era verde, agora está totalmente destruída, né? Estamos chegando aqui só para mostrar que fica ao lado aqui da BR-316. Olha só a altura que ficou o saco lá, ó. Aqui a gente está lá da BR-316. E até ali nas proximidades do Capão também. Nesse momento chega ali o Corpo de Bombeiros. Já chegou ali para tentar debelar o incêndio.